Ele deu um grito assim, ó. Uau! Aí nós tampamos o ouvido assim, ó. Porque era muito forte, cara. Ó, que massa! Ó, mas tudo isso só depois que nós entramos no portal, tá ligado? Sei. Agora é só começar a vender, tá ligado? Tô ligado. Vamos embora. Então. Oxe, aí, Will, boa? Foi não, Will? Foi. Foi não? Naquele dia, a gente juntou o poder assim, ó. E derrotou o Voaragnes. Massa. Agora, Belinha, vamos lá falar com ele? E aí? E aí, Goba, de boa? E aí? Ó, cara, esse aqui é meu primo Vitor. Acabou de se mudar pra cá. E aí, tudo bom? Tudo. Pergunta agora, Vitor. Pergunta agora. É, eu vi vocês brincando um dia e queria saber se eu podia brincar também. Você gosta de abertura? Gosto. Tem muita imaginação? Tenho. Quer salvar o mundo? Quero. Então, bem-vindo aos Guerreiros da Rua. É, cara, deixa eu entrar. E aí, Globo, qual é o episódio de hoje? O retorno de Voarag. Voarag voltou, cara. Ele veio se vingar. Então, vamos trocar de roupa e correr pro portal? Vamos. Vamos. Os Guerreiros da Rua. Versão brasileira, Erickson Marinho. A vida é feita pra viver em união com muita determinação. E sei que juntos a criação que adormece na intuição poderá despertar o poder. Guerreiros, o inimigo você já conhece, mas agora ele tem um poder novo. Fiquem atentos. Por que parou aqui no campo de futebol? Não é o campo de futebol, Vitor. É o campo de batalha. Legal. Vocês estão ouvindo isso? Ele tá chegando. Quem? Voarag, Vitor. O vilão. O do desenho, né? Olha ele ali. Episódio de hoje. O retorno de Voarag. O que temos aqui? Vocês de novo! Os guerreiros da rua, reunidos para me recrutar. Que emoção! Estou vendo que trouxeram um novato com vocês. É pra me deter? Não tem como me deter, crianças! A gente já derrotou uma vez e vai derrotar de novo, Voarag, bico de ferro. Esse é o nome que eu não escuto há muito tempo.
Não me testem, crianças, pois eu não estou aqui pra brincadeirinhas. Ah, é? Que vou porcar a gente também não. Ah. Ele vai atacar, se liga, ele vai atacar. Vai, Vitor, se mexe, Vitor, vai, Vitor. Adeus, guerreiros da rua. Ficar aí dançando ou vão me atacar? Diga adeus aos seus amigos, jovem guerreiro. Yeah! Acertei? Aham. Se garantiu, cara. E agora? Quem você pensa que é? Ele tá aqui na minha frente! Eu tô vendo ele, tá aqui na minha frente! É pra ter medo? Normalmente é. Sumiu. Ele pode sumir. Só falta a gente quer acabar a brincadeira. E aí, entendeu como a gente brinca? Entendi. Gostou? Oxe, muito massa. Isso só foi um treino. Se prepara que vai ficar pior. É, por quê? O que a gente quer? A gente ainda não pensou nisso. E a pasta dos guerreiros da rua. Vou lá buscar. Pode ser qualquer coisa. Qualquer coisa? A gente pode fazer tudo. É, Vitor. A brincadeira é nossa. Até inventar um episódio? Claro. Qualquer um pode inventar um episódio. Legal! Mas por que o Vorag voltou? Pensei que ele tivesse morrido. Mas e se ele não morreu? E se ele descobriu um jeito de voltar? A gente não pensou nessas coisas. Como foi que vocês derrotaram ele na outra vez? A gente mandou ele pra outra dimensão, Vitor. Foi bem legal. Poxa, deve ter sido muito legal essa aventura. A gente jogou um abridor de portal no bico dele e ele foi sugado. Ó. Esse daqui é o abridor de portal. Só que no episódio anterior, a gente perdeu ele. Ei, e se Vorag voltou pra dominar a comunidade? E depois o bairro todo? Boa! É, cara, ele quer trazer aliado de pra... destruir isso aqui tudinho, hein? Isso! E se ele trazer um bocado de ovos gigantes que quando chocar vai nascer vários servos de Vorag? Foi. Boa ideia! Boa ideia! Então pronto! Vamos pensar como vai ser a cena do próximo episódio? Bora! Vê só, Vitor! A gente pode criar criaturas de qualquer lugar. Por exemplo, eu tive a ideia de Vorag olhando num desenho na parede. Pra uma parede? É! É só olhar com imaginação. Thank you.
trabalho aí? Tem não. Tô esperando tua mãe chegar do trabalho pra fazer. E tu tava onde, hein? Tava ali na praça, brigando de pega-pegou com os meninos. Pega-pegou com os meninos? Mas, rapaz, tem que brincar com pega-pega-menina, rapaz. Que nem eu da tua idade já pegar a menina, rapaz. Aí, vamos parar de estar brincando com as criancinhas, as meninas pequenas por aí, viu? Eu sei, meu. Eu sei o quê, rapaz? Tu já tá grande, rapaz. Vamos parar de andar de brincadeirinha, viu? Um bocado de monstros. Foi, cadê? Aqui. Massa! Eles são feitos de quê? Das trevas. Legal. E aí, Glober? E aí? Ó, já fiz esse desenho ontem, ó. O que é isso, Kibson? Sei não. Guarda na pasta, depois nós usa. É. Quem é aquele menino que anda com eu? É Paulo, primo dele. Ele é da vida errada. Ele tem uma arma. E aí, vai brigar hoje? Vai. Vai brigar na casa de alguém dessa vez? Minha mãe não gosta de mim lá em casa. Minha mãe deixa, mas só quando ela tá em casa. E agora ela tá no trabalho. E tu, Kibson? Brincar na rua, pô. É melhor. Nós somos os guerreiros da rua. É. É. Ele vai falar sobre os maguinquentes. A missão de hoje é libertar os maguinquentes que Vorak sequestrou. Episódio de hoje: O Ninho do Inimigo. A gente vai libertar o quê? Os maguinquentes. O que é maguinquentes? Mag, de mágicas e crentes de criaturas. Oxe, que língua é essa? Que a gente inventou, pô. Silêncio. O Varag pode estar por aqui.
Os Magcrits estão ali. Vou libertá-los. É uma armadilha. Se preparem. As minhas conquistas. Suas conquistas? Isso tudo aqui foi roubado, meu filho. Solta ele. Quieto. Vocês têm algo que eu quero. E eu tenho algo que vocês querem. Vamos fazer uma troca. Tá doido? Suas armas mágicas por esse pequeno Magcrit. Como a gente vai saber se ele não está mentindo? Ele não está mentindo. É, cara, ele quer mesmo nossas armas. E aí, vai trocar?
Escolha, crianças. Com o poder de suas armas mágicas, finalmente eu vou conseguir fazer o que eu queria. É, o que, que você queria, Moraes? Evolução. Dominação. Depois que os meus servos chocarem, vou dominar a sua comunidade. E depois, o bairro todo. Muitos se curvarão diante de mim. É por isso que a gente tá aqui, Vorak. Juntos, a gente vai te deter, igual da outra vez. Não dessa vez, guerreiro. Em breve, eu vou ficar mais forte do que a sua imaginação. Vou destruir a sua aventura e vou acabar com os guerreiros da rua de uma vez por todas! Nunca! Até breve, crianças. Aproveitem a brincadeira, porque ela já está chegando ao fim. Desta vez, Vorak foi longe demais. Terminei. Ficou massa. Já sei. Que foi? Isso aqui tá parecendo um capacete, não é não? Olha, bem direitinho, ó. É. E se esse for o capacete de Vorak evoluído? Ele vai usar capacete? A gente não pensou nisso. Pode ser. E se ele usar o capacete da armadura? Vai ficar o bicho. A evolução de Vorak, meu véi. E se ele evoluir, a gente vai evoluir também, meu véi. Estado sólido vira gelo. Então eu posso controlar a água e o gelo. Vê o meu aí, vê o meu aí de choque, velho. Vê o meu de terra, vê o meu de terra. Ah, eu me garanto.
véi? Brincando com os pirra pequeno. Isso daí é não, pô. Eu vou dizer até o pai. É, pô, frescura, véi. Diz não, pô. Vai brincar com teus amiguinhos não, véi? Eu não brinco disso mais. Ei, Will. Eu não brinco dessas coisas mais não, véi. Vocês agora só querem ficar brincando desses negócios de poderes. Essa brincadeira besta de pirrainha. Eu não acho não. É como uma brincadeira qualquer. É só pra se divertir. Pra ter aventura, cara. Eu já tô agando pra ficar brincando disso. Agora eu só vou andar com os caras. Tem certeza? Eles disseram que tem trabalho pra mim. Mas é isso mesmo que tu quer? Senta brincar escondido. Bora nessa, Will. Vambora. Assim ele é o jeito. Ele não quer brincar mais com a gente. Mas ele vai deixar de ser um guerreiro? Pra mim, ele sempre vai ser um guerreiro da rua. Só que agora, ele tá em outro grupo. Guerreiro, hoje acaba. É hora de derrotar o Varag de uma vez. Cadê as asas dele? O Varag perdeu as asas porque cresceu rápido demais. Episódio de hoje, A Tempestade de Fogo. Olá, guerreiros. E por acaso, onde está o outro? Parece que alguém não gosta da amizade de vocês, não é mesmo? Nada disso. Ele só foi lutar em outra turma. Mas ainda é um guerreiro! E vocês acham que essa aventurinha vai durar até quando? Ontem foi o eu. Amanhã, outro de vocês vai embora. E logo os guerreiros da rua vão deixar de existir. A gente nunca vai deixar de existir, Vorag! Nunca! Logo vocês também vão perceber que não ligam mais pra essas coisas de poderes, essas brincadeiras bestas de pirralho. Ele tá falando igual o Will. Ele tá querendo provocar, gente. Ninguém vai querer andar com vocês, guerreiros. Ficaram sem amigos, solitários, esquecidos. A gente nunca vai ser esquecido, Vorag. É por isso que tudo que a gente desenha vai pra pasta dos guerreiros da rua. É,
As histórias da gente vão ficar guardadas pra sempre! Seus sonhos desenhados no papel. Esta noite, eu e meus servos vamos tomar tudo de vocês. Não, Victor! Tá fazendo o que ele quer, cara. E tenho certeza que o Will está muito melhor agora que se livrou de vocês. Aprenderam novos truques, que bonitinho! Bora! Não podem se esconder para sempre, pirralhos! Uma hora vocês vão ter que me enfrentar! Eu não vou aguentar por muito tempo! Ele tá mais forte que a gente! Se os servos dele acordarem, nós não vamos ter chance! Vamos mandar ele para outra dimensão! Feito você fizer da primeira vez! A gente perdeu o abridor de portal, lá na outra casa de Vorag! Deve estar com ele agora! E se tivesse com a gente? Explica melhor essa ideia. E se naquele dia que Vorag pegou o murro de pedra, ele tivesse roubado o abridor do portal sem ninguém ver? A gente não pensou nisso. A gente pode dizer que o murro de pedra foi capturado só para pegar o abridor do portal que estava com Vorag. Massa. Eu tava sentindo saudades de uma doideira dessa. Isso é que tava ficando muito sério. Valeu, pô. Então pronto. Todos concordam? Sim. Sim. Peraí! Como a gente vai jogar o abridor do portão nele sem ele perceber? Eu tenho um plano. Venho aqui. Mas o quê? Vamos aproveitar. Mais um pouco e a gente consegue.
novamente, guerreiro. Obrigada. Faz tempo que você tá tentando pegar Vorag, né? Eu sei. Hã? Eu tava olhando vocês lutar. Como é que tu sabe? Eu vi vocês treinando. Tempo todo vocês perguntaram a mágica. Quem é esse menino mesmo? Sei não, cara. Parece que ele mora lá perto de casa, mas nunca vi ele na rua. E eu queria saber se eu posso entrar também. Eu quero ser guerreiro da rua com vocês. Vou remontar no karatê e vou aprender a lutar. Eu também tenho muitos brincar lá em casa com o desenho, gente. Eu também tenho as fitas do desenho que passam na televisão. Eu assisto todo dia. Eu também tenho coleção completa de... Você gosta de aventura? Gosto. Tem muita imaginação? Tenho. Quer salvar o mundo? Quero. Então bem-vindo aos guerreiros da rua. Nunca poderá imaginar, traçando o que quiser, viver com a cor, pintar o que quer ver, em meio à realidade que te entristecer. E quando tudo for só ilusão, a verdade estará dentro do seu coração. Que adormece na intuição.